povo, estamos de volta. Já ligou pra cá, já mandou mensagem. Olha só, tem que ligar pro 3307-3950, final 51 e final 52. Você liga pra cá, fala ao vivo sobre aquilo que tá acontecendo aí no seu bairro, na sua comunidade, na sua cidade. Se não tiver pra, como ligar pra telefone fixo, faz o quê, Baixinho? Vai mandar o WhatsApp. É claro. Olha só, Luiz, a situação é a seguinte. Tá acontecendo aqui em casa, papapá, entendeu? Manda pra cá que a gente coloca no ar. Tá, você tem o WhatsApp? Coloca aqui. O pessoal tá mandando já, ó. Tá mandando já, coloca aí. Aqui no União da Vitória teve arrastão. Eu acho que é próximo ali, porque no Grande Vitória tem a União da Vitória também ali próximo, né? Eu acho que foi o mesmo local, no mesmo... Olha ali, ó. No mesmo horário, 5 horas da manhã. Falta de segurança. O pessoal tá cobrando, gente. Isso é uma coisa que tem que ser revista. Não é uma coisa que tem que ser revista. Qual é a área lá? Qual é a Sicom que fica lá? Cadê a Cheyvna? Sabe aí, meu diretor? Qual é a área que fica lá? Qual é a Sicom? O pessoal vai pesquisar aqui, a gente coloca no ar de novo, tá certo, meu povo? Alguma coisa tem que ser mudada. Não dá para um pai de família, para uma mãe de família ser assaltado todo dia. Daqui a pouco não tem, né? Daqui a pouco não tem, né? Pelo amor de Deus. Traficantes foram presos após tentar esconder drogas dentro do tanque de gasolina. Minha gente, que criatividade dos camaradas, hein? Aproveitar para o bem ninguém quer. Mas aproveitar para o mal, todo mundo faz questão, né? Vanderlei Modesto tem os detalhes na tela do Namira. Primeiro Distrito Integrado de Polícia, o delegado é o Dr. Rafael Guevara. E aqui está sendo apresentado um rapaz com um nome um tanto estranho. Kevin. Hã? Kevin Araújo de Carvalho, 27 anos de idade. Ele foi preso no centro da cidade, na rua Marquês de Santa Cruz. Onde vende faca, onde vende alicate, onde vende tesoura. Mas ele estava vendendo, era bagulho, estava vendendo maconha. Agora o que chama a atenção é a maneira como o Kevin estava vendendo maconha. Segundo o pessoal da área, ele é flanelinha. E aí, ele guardava a droga. Aqui, ó. Na tampa do tanque do carro dos clientes. E ficava lavando o carro, fazendo a profissão dele, exercendo a profissão. Quando aparecia o viciado, ele ia lá, vamos lá de novo, chefe. Abria a tampa do tanque, tirava a droga, fornecia ao usuário e ficava de boa. Mas o céu dele estava azul até aparecer o pessoal da 24ª SICOM no comando do tenente Teviana, que mandou os meninos averiguar. E os meninos começaram a olhar, que presepada é essa? E ele de vez em quando ia lá, volta de novo. Abre a tampa do tanque e fecha, e abre, e fecha. Vem pra cá, peste. E abre, e fecha, e abre, e fecha. O negócio é o que é que tem aí, hein? Tu tem posto de gasolina? Não! Que negócio é esse? Que é isso? É brigadeiro. Brigadeiro, olha. Pegaram ele com 22 papelotes de maconha. Ei, Kevin, me fala uma coisa, essa droga é tua? É. Tu é flanelinha? Sim. Flanelinha, né? Já puxou quantas cadeias? Uma. Por quê? Receptação. Receptação. Como é que foi essa história aí? Foi o negócio do celular, não foi? Ele pagou 12 reais no celular. E aí o seguinte, foram atrás, rastrearam e pegaram ele. E agora ele foi preso aí com essa porção de 22 papelotes de maconha. Agora o que está me chamando a atenção, 22 anos como repórter. Eu nunca tinha visto isso. Quer dizer que o cara chegava lá, deixava o carro para te olhar, para te reparar, para te lavar. E tu aproveitava e abria a portinha, botava a droga lá. E se o cara fosse embora, te desse um pino? Dá ou não? Pô, gente, o Kevin está aí, né? Não, não almoçou, né? Dá não. Fica calado, não quer falar nada, mas vai pagar a pena. Vai ter que comer o veneno dele. É o jeito, né? As imagens são de chefe, reportagem de Vanderlei Modesto, homem do sapato azul, para o programa Namira. Bem. Que situação, minha gente. Vanderlei Modesto com as suas criativas reportagens. Olha o risinho dele. Olha isso, nada, não fiz nada não, cara. Tá viajando. Gente boa. Nossa, gente boa, trabalhador, cara. Trabalhador, cara, trabalhador. Né? Camarada novo, podia estar fazendo tudo,
menos isso. Aí, o que que acontece? Se esse tipo de coisa está acontecendo, o camarada trabalhava como flanelinha, eu tenho certeza que a polícia agora vai começar a fiscalizar. Eu espero que a polícia agora possa começar a fiscalizar todos os flanelinhas daqui de Manaus. Ah, Luiz, está chamando todo mundo de traficante? Não. A gente está aqui para dizer o seguinte, porque se esse camarada não estivesse fazendo isso, com certeza os camaradas lá, os flanelinhas verdadeiros, trabalhariam de boa. Agora vão ter seu trabalho fiscalizado. Podem chegar a ser ali, ser abordados. Por conta de quem? Por conta de um camarada que não presta, que não quer fazer nada pro bem. A criatividade para fazer uma faculdade, para fazer um trabalho, para se tornar uma pessoa no qual possa ter destaque na sua profissão, ele usou para quê? Usou pro mal, né? E já tinha uma passagem pela polícia. Eu espero que esse camarada não seja liberado em audiência de custódia. Ah, Luiz, mas ele não matou ninguém, só tava vendendo droga. Então faz o seguinte, leva pra tua casa e janta com ele. Leva pra tua casa e janta com ele. Camarada desse aí? Pelo amor de Deus. Deixa eu dizer uma coisa. Vem pra cá, baixo. Não vem pra cá. Tem um WhatsApp aqui, ó. Ainda não? Ih, minha gente. Pelo amor de Deus. Fui pego de surpresa aí. Fui pego de surpresa aí. Então, minha gente, camarada desse aí, como é que não vai pegar cadeia? Tem que pegar cadeia. Tá financiando o tráfico. Tá tirando o jovem da escola pra levar pra rua. Ah, Luiz, mas como é que ele faz isso? Você sabe quem é que compra droga? Você sabe qual é a maioria das pessoas que compram um tablete desse de maconha? Vamos lá, gente. Pelo amor de Deus, não seja bobinho, não. Não seja bobinho, não. Os camaradas estão financiando o tráfico aí. Seu filho pode estar se perdendo no mundo das drogas. Seu filho pode estar entrando numa vida criminosa, né? É, gente, que situação, né? Ó, ontem nós mostramos aqui que lá em Parintins tinha uma meninazinha que estava noiada dentro de sala. É, a professora ensinando a matemática lá e pau e tal. Ensinando a matemática aqui, minha filha, não sei o quê, 2 mais 2, raiz quadrada, não sei o quê, a menina lá, ó. Sobe, chega a virar os olhos assim, ó. Aí, professora, eu fiz atividade, professora. Tá tudo certo. A apresentação é amanhã. Seminário. Tá tudo tranquilo, tá? Atividade tá tudo feita. E aí você vem dizer pra mim que um camarada desse não pode ser preso. Faça isso não, minha gente. Não seja conivente com esse tipo de crime, não. Né? A mãe ou a esposa, em vez de tirar na delegacia, tinha que deixar lá pro camarada prender. E você que é mulher de traficante ou mulher de um camarada como esse aqui, cria vergonha na sua cara. Foi pra isso que seu pai te criou, não. Foi pra isso que a sua mãe te criou, não. Não foi pra isso que seus pais investiram em você, não. Pra você terminar namorando com um camarada desse. Pra você terminar casando com um camarada desse, com um vagabundo. Vai casar com alguém que preste, que possa lhe dar uma vida boa. Ou que possa fazer você se tornar uma pessoa independente. Não um camarada desse aí, ó. Sorrisinho no rosto, né? Alegre pra caramba. Isso porque ele tá destruindo a vida de muitas pessoas. Posso chamar aqui? Ah, é? Olha só. Tarcísio Lime vai entrar ao vivo aqui pra atualizar sobre o caso do engenheiro Flávio Rodrigues. Coloca ele aqui na tela pra mim. Bom dia, Luiz. Bom dia para você que acompanha o programa Na Mira. É exatamente isso. É, eu vou conversar aqui agora com um dos advogados do Alejandro Valeigo, que ele solicitou aí a revogação da prisão temporária do Alejandro e vai explicar um pouquinho para a gente aqui, exclusivamente para o programa Na Mira, como é que está toda essa situação. Doutor, foi solicitada a revogação da prisão temporária. Qual é o embasamento de toda desse pedido? Bem, a prisão temporária que foi decretada em desfavor do Alejandro, ela tinha como fundamento o comparecimento dele para colaborar com as investigações. O Alejandro se apresentou em Manaus, foi ouvido e, diga-se de passagem, ele foi o primeiro a ser ouvido ainda antes da prisão temporária ter sido decretada. E então ele se apresentou numa segunda vez, foi ouvido e ficou à disposição da Polícia Civil do Amazonas e da Justiça do Amazonas. De modo que, nesse momento, o fundamento que levou à decretação da prisão temporária desapareceu. E é por causa disso que nós pedimos que ela seja revogada,
adicionando a esse fato, claro, a circunstância de que o Alejandro sofre de transtornos mentais que foram diagnosticados por um psiquiatra e também ele tem o problema do vício em entorpecentes, do poliabuso de substâncias entorpecentes, que precisa ser tratado. Então, a gente tem certeza que o lugar do Alejandro é num local onde ele possa receber o tratamento adequado e permanecer à disposição da Justiça do Amazonas e da Polícia Civil. Doutor, como é que está o estado de saúde dele agora com essa situação preso? Bom, o Alejandro tem tido, felizmente, acesso aos remédios que mantém o estado de saúde dele controlado. Mas isso, como todos sabem, não precisa ser expert no assunto, é sempre uma linha muito tênue, não é? É algo muito frágil e isso pode mudar a qualquer momento. O lugar de alguém que sofre dos transtornos que ele sofre, que enfrenta a situação da abstinência como ele vem enfrentando, precisa de tratamento adequado num lugar adequado. Então, repito, ele tem tido acesso aos remédios, felizmente, mas nem de longe essa é a situação desejável para alguém no estado em que ele está. Qual a expectativa de vocês aí para a resposta desse pedido de revogação? Bem, o pedido foi encaminhado ao Ministério Público, né? E depois do parecer do Ministério Público, ele vai ser devolvido ao juízo do segundo tribunal do júri para a decisão. Por que o Alejandro se encontra preso? Esse pedido tramita, ou de modo geral, todos os pedidos de quem está preso tramita de forma mais célere. Então a gente imagina que no máximo até o meio da semana que vem isso já esteja decidido. Caso seja aceito esse pedido de revogação, como é que vai acontecer? Ele volta para casa? Ele vai ser internado? Ele vai andar de tornozeleira? Como é que funciona? Bom, nós pedimos a revogação. Então, o nosso desejo é que ele não saia de lá com nenhuma espécie de outra medida cautelar imposta a ele. Mas seguramente, se o Alejandro for libertado, ele será reinserido no modelo de tratamento que ele vinha recebendo, mas à disposição da Justiça do Amazonas, portanto, aqui em Manaus. Perfeito, muito obrigado, doutor. Olha aí, então, Luiz, essa é a fala de um dos advogados do Alejandro Valeyco, o doutor Yuri Dantas. Eles esperam aí uma resposta para esse pedido de revogação, então, até o meio da semana que vem, Luiz. Volto com você aos estúdios. Obrigado aí, Tarcísio Laime. Com certeza essa situação toda está prestes a ser resolvida. Vamos mudar de assunto, meu povo! Todos os dias, pelo menos 7 menores de idade são apreendidos por atos infracionais aqui em Manaus. Em delitos mais graves, eles são encaminhados a um centro socioeducativo, onde recebem a oportunidade de recomeçar. Coloca para mim na tela, dona Mira. Helenildo cumpriu pena por 1 ano e meio. Durante esse período, aproveitou para se especializar. E hoje trabalha no almoxerifado deste centro socioeducativo em Manaus. Eu ia fazendo, ia vendo o que estava fazendo. Os adolescentes iam saindo, pintavam, trabalhava em horta, informática. Aí ia vendo aquilo e, pô, a minha vida acho que vai começar por aqui mesmo. Aí fui pegando a mania, tem, de ver os adolescentes, aí peguei essa oportunidade. Aí ia vendo o motivo que era para fazer, trabalhar na horta, trabalhar roçando grama. Aí, peguei essa oportunidade, graças a Deus, tô aqui. Legal. E você pretende fazer outras coisas depois? Pretendo. Eu quero terminar meus estudos, ser alguém na vida e fazer um curso de segurança. Hoje, 47 adolescentes cumprem pena neste órgão. Mais da metade são do interior do estado. Aqui, eles têm a oportunidade de concluir a escolaridade, além de realizarem especializações como informática e padaria. 14 menores também estão inscritos no Enem. É muito bom a gente ver que não foi porque a pessoa cometeu um erro ali no passado que ela vai ser subjugada e sempre ter que viver no erro, não. Aqui o objetivo é nós oportunizarmos esses adolescentes, meios de eles justamente saírem do mundo do crime e
e do mundo das drogas também, muitas vezes. Mas o número de menores no mundo do crime tem crescido, como mostra uma estatística da Secretaria de Segurança Pública. Entre janeiro a julho deste ano, pouco mais de 1.500 menores foram apreendidos pela Delegacia Especializada em Apuração de Atos Infracionais. A média é de 7 adolescentes por dia. Hoje em dia, as pessoas procuram mais, as escolas procuram mais, né? É crescente os casos de denúncia. Antigamente ficava só aquela questão de tentar resolver dentro da escola, um menino problemático, um menino que já está envolvido com a droga, com o tráfico, e a principal saída da escola era transferir esse menino, né? Hoje não, hoje realmente está vindo para a esfera, para a polícia. Há muitos casos de reincidência e a maioria dos delitos são por roubos e envolvimento com o tráfico de drogas. Em delitos mais graves, eles são encaminhados a um centro socioeducativo, onde recebem a oportunidade de recomeçar. Este adolescente de 17 anos cumpre medida por homicídio há 5 meses. Ele conta que ficou surpreso com o tratamento no local. Quando eu cheguei aqui, eu achei que era uma coisa diferente, sim, tipo, ouvi a briga aqui, só que agora eu penso diferente, que aqui é um lugar de oportunidade e aqui a gente faz curso, estuda e a gente se profissionaliza, né? O Estado, ele executa a medida mais gravosa, que é a medida de internação. Nosso público aqui é adolescente de 16, 17 anos. E a convivência deles aqui era muito difícil por conta das facções. Então as atividades propostas pela medida não era possível por conta dessa convivência. Foi feito um trabalho de humanização, um trabalho de conscientização, de clarificação do que é a medida, o que se espera do adolescente, e a partir daí os resultados começaram a aparecer. Este outro adolescente, que se prepara para o Enem, diz que seu maior sonho é fazer uma faculdade. Quando a gente olha para trás e vê as coisas que a gente fez, há muito arrependimento, sim, que se pudesse voltar no tempo, é claro que a gente não teria feito o que a gente fez. Mas agora é pensar o melhor para o futuro. Agora é sair daqui com o pensamento da gente. Antes de chegar aqui é diferente, mas depois que eu cheguei aqui eu vi que era um lugar que eu podia ter oportunidade e sair daqui muito melhor do que eu entrei. Gente, é isso que a gente quer ver, né? Não é somente falar das coisas ruins, mas das soluções, né? Eu espero que esses jovens mesmos aí, que estiveram gravando com a nossa repórter Gabriela Moreno, que eles possam ter um destino e um futuro brilhante aí pela frente. Nós queremos ver isso. Pessoas que antes estavam fazendo coisas que não prestavam, escolher, ter a possibilidade de escolher, né, um futuro aí promissor, como vem acontecendo. Que Deus abençoe aí, que eles possam se tornar grandes homens, grandes pais de família, grandes profissionais também. E se essa média de 7 menores apreendidos por dia continuar, com certeza daqui a um tempo nós teremos aí, até o final do ano, 2.555 jovens apreendidos, que é um número muito maior do que os inscritos em vestibulares aqui no Amazonas. Então imagina você. Como é alarmante esse número e como o Estado precisa fazer alguma coisa, né? E é dessa forma que a gente termina o programa dessa sexta-feira. Muito obrigado a você que ficou comigo na segunda, na terça, na quarta, na quinta, na sexta. Eu volto na segunda-feira. Eu sei que você vai sentir minha falta. Agora curte seu final de semana, sexto, não faça nada de errado. Sexto, e fique tranquilo, porque você pode acabar se tornando... entrando na mesa, tô esquecendo até o bordão, eu acho. Que situação, pô. Tchau, meu povo, fique com Deus. Abraço. Como é que eu tô? Sexto, sexto. Olha só como é que eu tô. Toda sexta é assim, a turma liga pra mim, não precisa insistir. Tô dentro.